Saudações plantoides do Brasil e do mundo, tudo bem com vocês? Gostaria inicialmente de deixar meu carinho aos portugueses, vocês que me assistem aí de Portugal, fico muito feliz, vira e mexe, a gente está trocando figurinha, a gente está conversando, falando sobre o cultivo, as espécies, essa cultura da urban jungle que também tanto envolve a nós. Fico muito feliz, muito honrado. Bom, no episódio de hoje o papo vai ser sobre Anthurium. É um especial aqui sobre Anthurium. E muita gente faz a comparação entre Anthurium e Philodendron. No meu sincero ponto de vista, qual que é a principal diferença entre esses dois gêneros? A partir então das minhas experiências aqui na florestinha, com muitas variações, muitas espécies, eu posso dizer que os Philodendron, eles têm um padrão de cultivo maior, que é mais abrangente. E os Anthurium, dependendo da espécie, o cultivo tem nuances, tem tratamentos mais específicos. E alguns, para falar a verdade, são relativamente difíceis de cuidar. Difíceis de cuidar, talvez, num clima mais paulistano, certo? São Paulo, como é o caso do Anthurium cutucuense, o primeiro indivíduo, a primeira espécie que eu trago aqui para vocês nesse especial Anthurium. Depois de alguns meses de cultivo, de aguardo, de espera, de observação, de tentativas dentro do terrário aquário, no ambiente indoor, aqui na cozinha, na área externa, no ambiente outdoor, eu finalmente, acredito eu, que cheguei num padrão de clima, de microclima ideal para este indivíduo. O primeiro aspecto, então, do Anthurium cutucuense, duas primeiras folhas novas aqui na minha floresta, essa primeira não trilobada e essa segunda veio finalmente da maneira que a gente conhece, está ainda em desenvolvimento, e uma gema nova que se desponta. Esse cara aqui se desenvolveu melhor em relação a outros dois indivíduos no local que eu menos botava fé. Ou seja, tá na cozinha, eu borrifo água de vez em quando, não é todos os dias, certo? E é o carinha que mais se desenvolveu e que está se desenvolvendo melhor. Uma característica notável do cutucuense, e é bom que em São Paulo o calor está demorando um pouco, nesses dias de chuva tem feito mais friozinho eu digo, no mínimo 16 graus, tá muito legal a temperatura para ele. Esse cara se desenvolveu melhor sim, num período mais fresco. Ele está despontando essas folhas novas em um contexto de final de inverno, começo de primavera. Já estamos no meio também, enfim. Só que é uma primavera que está bem mais fresca, tem chovido muito. E vejam só, mesmo sem borrifar demais, não borrifo todo dia, a folha que nasceu aqui está perfeitinha. Ela ficou realmente adaptada a esse modo de cultivo, certo? Algo que eu também arrisco a dizer é que se você mora no Brasilzão mais quente, que não vai passar dos 21, 23 graus nos períodos mais frios, talvez você tenha um pouco mais de dificuldade. Não que o seu indivíduo especificamente não se adapte à realidade, pode acontecer também. Só que se estiver mais fresco e relativamente úmido, ele vai ser mais feliz. Eu digo assim, relativamente úmido, porque eu percebo que ele exige mais da temperatura amena do que da umidade, certo? Então você que é um colecionador guerreiro aí, que resolveu pegar um cutucuense, então aqui algumas dicas que vocês podem utilizar ou não, podem concordar ou não, mas estão aí alguns registros das experiências, dos desenvolvimentos do meu rolê particular Fly. Anthurium peutigerum, Anthurium forgeti, Anthurium radicans. Esses três carinhas, Anthurium peutigerum, Anthurium forgeti e Anthurium radicans, eles têm se dado muito bem com a luz artificial de bulbo. Bulbo de LED que eu apresento aqui há bastante tempo. Foi o conteúdo para vídeo de inauguração do Fly Channel.
Esses três carinhas estão nessa condição, nesse clima, com luz artificial desde que chegaram. Inclusive, o Radicans enfloresceu três vezes já? Três vezes? Isso, três vezes nesse contexto. Ela caiu recentemente, ó, já tá virando fertilizante, mas tem outra aqui, vou até arrancar já. Ó, enfloresceu só sob a luz de LED bulbo. Os Anthurium, em geral, eles requerem menos iluminação. Isso já percebo de longa data, desde o Magnificum também, que ficava aqui dentro, indoor. Desses três carinhas, o Peltigeron é o que tem o desenvolvimento mais rápido. E, supostamente, é também o mais robusto, o mais rústico. Reforçando a ideia que eu trago para vocês de que os Anthurium lisos, coriáceos, que não tem aquele acabamento, aquela textura aveludada, eles são mais robustos, tá? Substrato sempre úmido, tem sido pouco exigente com iluminação, e eu acabei de notar que nasceu uma... provavelmente é um clonezinho que nasceu aqui do lado. Não acredito que seja um indivíduo separado. Nasceu um clonezinho aqui do lado que eu acho que vai dar para tirar em breve. Talvez seja até bom tirar já para garantir que sobreviva. Tá nascendo aqui já a quarta gema desde que eu trouxe. Talvez em 6 meses aí. É a quarta folha, na verdade, não gema, já saiu da gema. Eu recentemente ajudei no parto aqui para que saísse do catáfilo sem quebrar o pecíolo, mas não fiz intervenção manual. Eu borrifei muita água, esse pecíolo aqui estava realmente torcido, tinha grande chance de quebrar, como acontece às vezes em melano e tal, mais comum. E borrifei bastante água, 3-4 vezes, só concentrado no catáfilo, e amoleceu e liberou a folha sem eu precisar fazer algum tipo de cortezinho e tal. Aqui a gente tem uma das variações do Forget. Este indivíduo, nas primeiras folhas, ele tinha o formato cordato, ou seja, parecia que não era o Forget, mas desde essa folha, e essa nova também já está visível, ele peltou, né? Ele ficou realmente peltado, como é o Forget. Ele é um pouco mais lento, mas ele é bem rústico, bem resistente, só que demora um pouco mais para se desenvolver. E o Radicans, como eu apresentei em vídeo anterior aí, num dos vídeos anteriores, ele tem essa estrutura bem rasteira, gente. Não sei se vai dar para ver aí. Ele parece uma costelinha, bem rasteira, assim. Então, eu sugiro vasos mais largos, como cuias, porque ele vai crescer bem rasteiro mesmo. Já notei aqui que ele se adaptou à mudança que eu fiz. Eu manipulei bastante as raízes dele aqui para poder reposicionar nessa cuia e ter mais espaço para o seu desenvolvimento à frente aqui, ó. Tem aí pelo menos uns 5 centímetros a mais aí de cuia para ele crescer. Das três espécies aqui, é a espécie que demora mais para soltar folhas novas. Ele é o mais lento dos três. Durante um longo período, eu fiquei achando que esse cara era quem? Pela folhagem. O Anthurium cristalino. Até que ele foi se desenvolvendo e eu comecei a notar o quê? Que o pecíolo dele, ele é quadrado. Ele tem as quatro faces achatadas. E isso foi se tornando notável à medida que ele foi se desenvolvendo. Quatro faces achatadas caracteriza o Anthurium Magnificum. Puro, inclusive. O Anthurium Magnificum puro vai ter o pecíolo quadrado. Então, apesar dele ter uma carinha aqui na folhagem de cristalino, é a partir do pecíolo que a gente tem um pouco mais de certeza. Fora a inflorescência, que é o principal, no pecíolo quadrado aqui, a gente vai saber que esse cara aqui, ele é o Anthurium Magnificum. Eu achava estranho assim, porque
O Cristallinum real, ele é mais lento e o Magnificum é mais acelerado. E esse cara aqui estava crescendo bem rápido, folha atrás de folha, até então que o pecíolo se configurou quadrado. É um dos Anthurium da vovó, só que para mim isso não é nenhuma conotação pejorativa, negativa. É um super Anthurium, gosto bastante dessa planta, tem um carinho bem grande. Tem especificidades de cultivo? Olha, é um Anthurium bem fácil de se cultivar. Faz parte daqueles Anthurium que fica um pouco mais difícil de saber onde cortar, mas o segredo é sempre cortar nos espaços entre as raízes. Vai desenvolvendo raiz, certo? Vai subindo raízes assim. Corta mais ou menos entre raízes, que aí não tem erro. Ele, o Clarinervium, se seu interesse é fazer mudas a partir de estaquinhas assim, tocos, não fica tão evidente quanto aos Philodendron, quanto a maioria dos Philodendron, que tem visível, bem marcado, o nó e o entrenó. Mas se você cortar entre raízes, você vai ter sucesso. Pelo menos nos cortes. Aqui a gente tem um outro queridão, famigerado Brownie. Também só sob luzes artificiais, tá? Indoor. Ele tem uma folha mais coriácea, mais espessa. Forma esse pecíolo bem longo. Tende a ficar horizontal assim, a folha parecendo um guarda-chuva, que eu brinco assim. O pecíolo é bem comprido. Olha só como o caule de um Anthurium, ele é mais confuso, né? Ele não é tão dividido e claro como o dos Philodendron em geral. Lógico, não são todos Anthurium. Daqui a pouco eu vou mostrar um para vocês que é bem nítido também. Nesse caso aqui está em vaso de barro, acabo regando muito mais. É importante relembrar desse aspecto. Vaso de barro puxa água, então acaba nos colocando mais numa função de rega com mais frequência. O Anthurium Brownie não tem grandes dificuldades de cultivo, tá? Também não é um cara tão exigente assim, tanto é que ele cresceu demais aqui, ó. Nunca saiu daqui, sempre esteve aí. Ou melhor, sempre esteve indoor, nessas condições de LED bulbo também. Anthurium Silver Leaves. Esse carinha aqui poderia estar muito maior do que está hoje, tá? Com muito mais folhas, folhas mais longas e tal. Só que como o ambiente aqui não é extremamente iluminado, o crescimento dele acaba sendo mais lento. Todos os anos ele entrega aí 2, 3 folhinhas novas. É um contexto de microclima mínimo aí para o desenvolvimento dele. Como eu já mostrei em episódio anterior, esse cara super resetou, eu quase o perdi. Eu tô falando do Anthurium Draconopterum. Ele se tornou uma plântula novamente. Tive podridão nas raízes, notei tardiamente, mas mesmo assim estou conseguindo recuperar, né? Vou compartilhar aí com vocês a foto de uma espécie um pouco mais adulta, para vocês entenderem que Anthurium é esse. A priori, é um Anthurium de fácil cultivo, muito exigente umidade, e que se não fosse pelas raízes podres aí, que aconteceu, ele estaria bem desenvolvido agora. Talvez até fora já do terrário aquário. Aqui também eu tenho uma plântula do Salgarense. Neste caso aqui o tango derrubou o vaso, pisoteou nas raízes. As raízes apodreceram e tal. Quase a perdi também no mesmo sentido. A plantinha resetou. Tava bonito, tava com umas folhas grandes já. Começando a ganhar contornos de Salgarense. Voltou ao estágio plântula. Notem que nesses dois casos, se a gente preservar minimamente o caule, mesmo tendo perda das raízes, mas o caule intacto, firme, a gente vai ter chances de recuperação do indivíduo. Isso é um aspecto importante para a gente não ficar se desesperando. O toco em si
é o mínimo suficiente para que a gente consiga desenvolver uma planta, no caso, o Anthurium. Bora agora para um contexto outdoor para a gente analisar mais alguns aspectos, não todos, mas mais alguns, nesse especial Anthurium. O dia está chuvoso e a luz está bem bonita. Pausa rápida aqui só para eu registrar a inflorescência que abriu hoje do Bernardão, do meu Philodendron Bernardopaze. Fiz uma jardinagem pesada ontem e trouxe ele para cá, no sombral da Costela de Adão.